Bom dia, maternal! Bom dia, família! Como vocês estão? Tudo bem? Tudo certinho? Então vamos lá! Hoje a prof trouxe uma atividade bem legal, onde a gente vai trabalhar os conceitos matemáticos com o pequeno. E para essa atividade, ela é bem simples. Nós vamos precisar de folhas, sulfite, uma tesoura e grampinhos de roupa que a mamãe tem em casa. Tá bom? Vamos lá fazer a atividade então? Então, nessa atividade, nós iremos trabalhar os conceitos matemáticos com os nossos pequenos. O objetivo da atividade é que o pequeno coloque o número de gramas correspondentes ao número que está escrito no papel. Então, ele vai pôr um grampinho no número 1, 2 grampinhos, 3 grampinhos, 4 grampinhos e assim por diante até chegar no 5.